All right, so let's take it back to South Memphis, man. So, like, what were some of the things that you witnessed growing up in South Memphis, man? Shit, what I didn't witness. There ain't nothing I ain't seen already. I grew up fast. That's why I'm so numb to everything now. That's why I'm so, don't cherish about everything. I ain't too quick to move and jump on everything I see, because I probably already done it or already got some type of experience from it. Like, you know what I'm saying? So everything don't just excite me no more. Como é que é, família boa? Sejam todos bem-vindos aqui ao nosso canal focado BOOM no objetivo. No vídeo de hoje iremos falar de K-Glock. Se você não faz esse tipo de conteúdo gangsta, fica por cá e já sabes, né? Let's go, family! K-Glock nasceu no dia 3 de agosto de 1997 no sul de Memphis. Como muitos outros rappers, ele foi criado por uma mãe solteira que trabalhava como barbeira em casa. Só que depois de um tempo, a mãe do mano viu que aquele dinheiro quase não dava para nada e as despesas eram várias. Então ela começou a se envolver com paradas erradas para poder pegar uma grana boa e dar uma melhor vida pro filho dela. Então a mãe do mano se afiliou a um grupo de mulheres que também eram da correria. Quando ela começou a traficar, ela estava a ir bem e fazia muito dinheiro. Só que isso não durou muito tempo e ela acabou por ser pega. Ela acabou por ser condenada a 15 anos de prisão, quando o Glock tinha apenas 1 ano e meio. Depois que ela foi presa, o Glock ficou aos cuidados da avó e da tia. Elas fizeram de tudo para que o mano não seguisse o mesmo caminho da mãe, só que sem os pais por perto, ela acabou por se perder. Glock disse que por várias vezes, crescer em Memphis é algo muito louco e tens que estar pronto para qualquer tipo de situação. Ele gravou a primeira música quando tinha apenas 13 anos de idade. No início, ele não levava aquilo tão a sério e era mesmo só para passar o tempo. Mas começou a focar de verdade na música depois que Gucci Mane lançou a faixa Servin. Gucci era o rapper favorito dele, então após ele lançar essa faixa, K-Glock fez um remix que teve bastante aceitação e todos ao redor dele mostraram grande love pelo trabalho. Só que apesar dessa toda a motivação, o mano ainda continuava na vida das ruas e fazia várias paradas erradas. Um tempo depois, ele e mais uns amigos da era dele decidiram criar um grupo de rap. A primeira mixtape de K-Glock foi intitulada como Wall Laura Air Tank. E estava tudo a correr bem e os manos estavam a trabalhar para alcançar o sucesso, só que eles ainda eram envolvidos com paradas erradas. Pouco tempo depois, um artista do grupo foi morto e Glock foi preso alguns dias a seguir. A mãe dele foi liberada da prisão quando ele estava no último ano do ensino médio. No dia 7 de março de 2016, K-Glock foi preso novamente devido a um tiroteio em um bar. Segundo o que testemunhas falaram na polícia, o mano atirou contra o chão e estilhaços de bala atingiram 3 pessoas na perna. Por sorte, ninguém ficou gravemente ferido, mas ele foi detido e acusado de agressão agravada contra 3 pessoas. K-Glock é primo do falecido rapper Young Dolph e os dois passavam a maior parte do tempo juntos em convívios familiares. Eles não eram assim tão próximos no início, só que depois que Glock foi preso, a mãe de Kay mostrou a música do filho a Dolph e ele ficou muito surpreendido. De acordo com Dolph, ele nem sabia que Glock fazia músicas naquela época e ficou sem palavras quando o ouviu. Quando Glock foi liberado da prisão, o primo dele Dolph o chamou logo de imediato para fazer parte da Paper Route Entertainment, que é a gravadora dele. Dolph deixou o primo à vontade e disse para ele não mudar nada e ser ele mesmo. Então Glock sentiu-se à vontade e começou a trabalhar fortemente. Só para vocês terem uma ideia, o mano chegava a gravar 40 faixas em apenas uma semana. A primeira mixtape oficial que ele gravou foi lá em 2017 e foi intitulada por Glock Sayson. Logo depois, lançou a Glock Bond e a Glock Homa em 2018. A faixa dele, Roots and Cream, foi certificado ouro pela RIAA e foi isso que colocou o nome dele na boca de todos. Na época que ele começou a estourar, o primo dele, Dolph, já tinha treta com Yo Gotti por causa do álbum que ele lançou chamado The King Memphis. Mas antes disso, Yo Gotti já estava puto com Dolph por ele recusar assinar com a gravadora dele, que é a CMG, em 2014. Aquilo meio que foi uma desculpa para o atacar. E devido a essa treta toda, Dolph quase foi pego inúmeras vezes. E houve até uma vez que os rivais pararam contra o carro dele por 100 vezes. A sorte do mano é que o carro dele era prova de balas. K-Glock, depois de ver o primo envolvido nessa treta toda, decidiu se meter e atacar todo mundo sem dó. E devido a esse beef, a cada dia que passava os fãs de K só iam aumentando. Um tempo depois, ele lançou um EP com o primo dele chamado The Doom and the Dumber. Em janeiro de 2020, ele lançou o álbum Yellow Tape, que alcançou a posição 14 na Billboard 200. Glock estava a lutar fortemente para chegar ao topo por ele mesmo. O mano por vezes chegava perto do primo e dizia: quero aparecer no meu videoclipe sozinho para não falarem que subi as tuas custas. Quero me esforçar para um dia ser como tu, primo. No dia 5 de novembro de 2021, ele lançou a mixtape Yellow Tape 2 e os fãs receberam bem, pois estava realmente muito fire. Só que quando tudo ia bem na carreira do mano, o primo dele, braço direito, Young Dolph, foi assassinado. Depois de uma semana e meia de Glock lançar a mixtape Yellow Tape 2, no dia 17 de novembro, Dolph foi assassinado dentro de uma loja de biscoitos chamada de McCandas, no sul de Memphis. O mano foi até lá
comprar biscoitos para a mãe dele. Quando nada, dois manos desceram de um Mercedes branco e começaram a atirar nele. Dolph ainda conseguiu sacar a pistola e revidar, mas foi rapidamente neutralizado e pela quantidade de tiros que ele levou, o mano morreu no local. Quando saiu a público que o mano havia sido morto, milhares de pessoas saíram às ruas para homenageá-lo. As ruas ficaram tão violentas que a polícia local teve que decretar um toque de recolher. Chegava aquela hora, já ninguém mais podia ficar na rua. Dolph realmente era considerado por muitos o rei de Memphis e a morte dele deixou toda a cidade em choque. Após a notícia da morte do primo, Glock desativou todas as redes sociais e sumiu por um tempo de Memphis. Mas depois de uns dias, ele voltou e fez uma homenagem para o primo. Mesmo depois da morte de Dolph, Glock não se deixou abalar e continuou a trabalhar fortemente. A polícia até agora está na luta para descobrir como e quem foram os responsáveis pela morte de Dolph. Os policiais nomearam um rapper de Memphis conhecido como Strunk Drop como um dos principais suspeitos. Não muito depois da prisão de Strunk Drop, o mano chamado de Cornelius Smith também foi detido acusado de estar envolvido na morte de Dolph. Se quiseres saber mais acerca de Dolph, tem aqui um vídeo no canal onde eu explico detalhe por detalhe, vou deixar no final do vídeo ou mesmo no card. K-Glock agora tem que continuar a trabalhar e continuar o legado do primo. Essas paradas de vingança não dão muito certo. Mas essa família é boa, espero realmente que tenhas entendido tudo. O que não entendeste, por favor, diz-me nos comentários ou podes fazer como muitos manos e manas têm feito. Deixa uma mensagem lá no Instagram que o mais rápido que eu puder, eu irei te responder. Bem, é tudo por hoje. Subscreve o canal, subscreve e deixa o teu like. Subscreve o canal, focado no objetivo. Subscreve o canal e deixa o teu like. Subscreve o canal, focado no objetivo.